aí, galera. Direto da Praia do Avaizinho, é isso aí mesmo. Faça chuva, faça sol, nós estamos por aqui, viu? Direto da Praia do Avaizinho. Veja aí as condições, viu? Nada boa, viu? Tava lá de casa, aí tava lá o vento parado, tudo certinho. Eu disse, vixe, vou na praia que deve ter boas ondas. Mas o vento tava parado, por quê? Porque eu tava com as portas e a janela tudo fechada, né? Chegando aqui, você tá vendo as condições. Aí, o quê? Uns 15 nós de vento, né? Tem por aí, né? Formação totalmente prejudicada, né? Mas deu uma subidinha em relação aos dias anteriores aí, mas esse não é o momento. Maré tá toda seca, ó. Veja aí que a maré tá toda seca, né? E o seguinte, meu irmão, não vale não. Eu apostei uma carreira com aquela nuvem ali, vou fazer a previsão rápido, né? Antes que ela me pegue aqui, que eu já tô sentindo já uns pinguinhos de chuva aqui pegando, né? O celular molhando. E é o seguinte, tá dada a dica aí, galera. Sem condições de surfar agora nesse momento. Vai que lá pra tarde, eu gosto de dizer assim, ó. Não tem onda o dia inteiro. Porque quando você fala assim, aí o tempo pra tirar onda com sua cara, ele vai, baixa o vento e bota boas ondas. Aí quando eu venho na praia, os caras ficam, aí você não disse que não ia ter onda? Entendeu? E é assim, eu vou dizer, galera, não vai ter onda o dia todo, ó. Porque o vento aí, ó. Você tá vendo aí, é bem prejudicado. Vento de 15 nós, vento forte. E o que vem por ali pra pegar carreira comigo, ó, é uma nuvem bem carregada, viu? Bem carregada, viu? Mais carregada do que buchada. Olha lá, olha o tamanho da menina que vem ali. Então eu vou correr logo, galera, tá dado o toque aí pra vocês. Bom dia, vou correr aqui pra ver se eu chego primeiro do que essa nuvem lá em cima, viu? Bom dia pra nós, mas veja aqui as condições, olha. Nada boa, e cada vez mais o vento pegando mais força, né? Tá vindo uma nuvem carregada ali e cheia de água, viu? Pelo jeito, cheia de água. Viu? Vamos embora, bom dia aí, ó. Tá dado toque, achei que tinha umas ondinhas, mas não tem não. Muito vento, formação muito ruim. Bom dia pra nós, galera, valeu. Vamos embora pra casa, que quem me espera lá é cuscuz com ovo. Bom dia. Olha, e tem nuvem lá de trás também, viu? Ou seja, tô cercado. Olha, vem. Bora simbora. Praia do Avaizinho aí, ó. E nós seguimos aqui na carreira, viu? Pra ver se a gente não tem esses bichos aí. Aí você vê aqui, então esse primeirinho é até maior do que os outros dias, né? Mas nada de especial. Bom dia pra nós, valeu, vamos embora. Valeu, galera. Serra em serra.